in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to, come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top nessa terça-feira, dia 4 de janeiro de 2022. Como eu havia prometido, né, galera, no vídeo que eu trouxe aí, o Car to Car BF, né, se você não sabe, este vídeo aqui, tá, galera, que a gente faz com dois consoles ou com a ajuda de um amigo, eu disse que tinha um outro método, né, que o nosso compatriota, o Memories, autor aí de vários glitches super insanos, tinha trazido e que eu ainda não tinha dado conta de fazer. Então, antes, deixe o seu like, se inscreva-se e ative o sininho, que eu vou contar essa história, tintim por tintim, para vocês, tá ok? Galera, é simples, tá? É aquele mesmo esquema, vamos precisar do Netcut, deixa o carro que você quer mandar a tunagem aqui dentro, e esta oficina de tunagem precisa estar completamente cheia, exatamente, tá? Deixa aí pelo menos um veículo que você vai estar perdendo, pois o veículo modiado vai para cima daquele carro ali. Olha só que eu tenho dois veículos de cliente, um tá no preço de cento e poucos mil e o outro 500 e alguma coisa, então a gente vai necessitar do mais barato, óbvio, né, galera? É o único dinheiro que a gente perde, tá? O dinheiro lá do carro que o segundo console ou amigo vai comprar, a gente não perde. Antes, eu vou comprar este mais barato em cima do Dominator lá, ó, o carro que eu vou estar perdendo. Faça dessa forma aqui para que nada dê errado, tá, galera? Olha lá, já comprei aquele carro de cliente ali mais barato. E lembrando, para fazer este método, precisamos, tá, galera, ou restaurar no bunker ou ir até o bunker, entra e saia de lá, porque a gente vai aproveitar o merge também de carro de cliente para estar fazendo isso, ok? Então, siga o tutorial e não pule o vídeo, porque o método vai valer para as duas plataformas, tá, galera? PS4 e PS5 e Xbox, tá bom, galera? Exatamente. Olha só, eu vou mandar a tunagem deste veículo primeiro para o carro de cliente. É o carro que eu fiz também, o novo Zeno, né, da DLC. Então, eu vou mandar esta tunagem aqui, ó. Vou fazer uma modificação simples. Primeiro, vamos mandar para o carro de cliente. Depois, vamos mandar para o carro que a gente quer modiar. Vale para todos os veículos, tá, galera? Olha só, já chegou ali o carro de cliente que eu comprei. Agora vamos chegar aqui em frente, este mais barato, entre aí ou no Titânico ou no serviço aqui do Gerald. Chegou aqui L1, R1, setinha da direita, cancela e o veículo já está modiado, ok? Agora é hora da gente estar ativando o Netcut. Vou deixar aí também o link no primeiro comentário fixado. Agora é diferente, tá, galera, daquele método que eu mostrei. Clica aqui, ó, nessa árvorezinha, né, o símbolo aqui do Wi-Fi. Clica aí, espere uns 14 segundos e peça ao amigo ou segundo console vai logar. Como no meu caso aqui é o segundo console, então eu vou logar aqui, ó, a partir de 14 segundos que eu ativei. Vou dar uma acelerada nessa parte, na tela do amigo ali, para não estender muito. Dá para fazer todos os carros das lojas aí, tá, galera? Aqui do GTA. Tá bom? Ah, vamos lá. Olha só.
Assim que o amigo chega aqui, ou segundo console, já passei para a tela dele, ele abre o telefone, tem que ser rápido, tá? Para quem é do PS4 e PS5. Venha na loja, compre o veículo, vai comprar este aqui, que é o Ignus. Coloca aqui, ó, na oficina, em cima do shafter, que é o carro do cliente. Compra, a bolinha vai carregar e aí ele vai para as nuvens. Nessa tela preta mesmo aqui, galera, ó, ele já me avisa, tá? E aí eu aperto o quadrado para comprar o veículo, venho aqui na garagem, em cima do shafter, compro o veículo, imediatamente eu desconecto o Netcut, abro o menu de interação e troco o traje, faz uma mudança. Tem que esperar a bolinha completar, tá, galera? Olha lá que eu coloquei em câmera lenta para vocês verem que a bolinha tem que parar de carregar. Parou de carregar? Aí eu caí. É o normal para o PS4 e PS5. Para quem é do Xbox, o esquema é diferente. Fica na sessão ilimitadamente, né? Como eu mostrei no vídeo passado, no outro merge que eu mostrei, o vídeo de anteontem, dá para fazer dessa forma. Ok? Confirma tudo aí, faça o login novamente aqui. A gente é mandado para o modo história, chegou aqui, faça uma sessão apenas de convite. E se tudo deu certo, obviamente que eu acho que dará, né? Assim que a gente chegar, com certeza a gente terá os carros já modiados, ou melhor, o carro modiado que o segundo console ou o amigo comprou. Tá bom, galera? Isso aqui é para quem não tem acesso aí ao Save Wizard, né? Que quer tentar fazer um glitch novo, alguma coisa diferente. Tá, galera? É o Merge Car to Car método BF. Olha aí, galera. Bam! Insano que ficou o meu... Este é o Ignus. Exatamente. Para comprovar, né, galera, que este... é o merge que a gente acabou de fazer, é simples, tá, galera? Olha só, a maior comprovação disso tudo é a placa, galera, que quando a gente faz com o carro de cliente, pega uma placa numerada. Olha lá, pegou a placa numerada do carro do cliente. Então, o merge deu certo, tá, galera? Olha lá, ok? Sempre vem com a placa numerada. Então, o que eu vou fazer primeiro aqui é trocar a placa, ok? Então, olha só, eu venho aqui, eu tenho uma placa zerada, personalizada. Falando nisso, quem quiser colocar esse tipo de placa aí no seu inventário, tá, galera? Manda um zap que eu faço um preço bacana para colocar na conta de vocês aí, o mínimo de 5 placas, ok? Que senão não compensa também para a gente estar fazendo. Ok? Outros serviços também que a gente faz, se você quiser, respirador, calças meia canelas, tá, galera? Serviços dessa forma eu também faço, é só entrar em contato aqui no zap que tá na descrição do vídeo, tá? Que a gente combina um precinho bacana pra tá fazendo isso aí na sua conta com total segurança e confiança, tá bom? Tô dando uma tunada básica aqui no veículo. Tá, galera, só mesmo para mostrar que o veículo veio todos, a maioria sem a tunagem, obviamente, e tá aí, simplesmente insano o método que o nosso compatriota, o Memories, trouxe pra gente aí, ok? Like no vídeo e tamo junto. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo pra vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.